Já vi três andares, não tem nada. Tenho bandages, um mini, uma carga de balas também. É só ver o último andar. Indo. Vai deitar um gajo dentro do Continental. Há um gajo dentro deste prédio. Este aqui. Marcaste o Big Pot? Meteu. Tens alguma arma extra? Isso. Estamos a ser rushados. Dá-me, dá-me, dá-me. Não! Eu tudo a stream para mandar o iBomb. They don't know we're here. Nós podemos escapar. Basta fazer aquilo. Oh, já. Quer voar? Olha, o TP6. We were exposed by yourself. Jesus Christ, toma aqui. Tá aí um mini também. Ah, tu tens balances, tá aí um mini. Eu apanhei tudo, estou a apanhar tudo. Eu também, metade, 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 está aí. Mousepad. Nós sempre vivemos isso como? Yeah, but we also interacted, it wasn't just camping. Eu estou a levar 4 minis e 8 penalties. Então. Estás a levar bandages? Então é isso, dá-me o grande que eu levo as bandages. Quer dizer, eu levo o grande e os minis, tu levas as bandages. Toma aqui. Shrey! Toma aqui! Pronto. Olha, slurp aqui. Acho que vou levar em vez do beep, não? Costa to redeploy. Ok, então eu vou levar em vez do meu redeploy. Ah, espera, tu é que levaste em vez do teu redeploy? É que eu também estou a levar o redeploy. Eu só estava a falar de mim. E depois tiro quando for ao futuro. Estou com uma semi-auto. Quer dizer, yeah, eu estou com uma semi-auto slash auto, se queres a pressionar, e hunting rifle. Do you need help? Achas que alguém vai tentar apanhar a reboot van? Yes, please, a minha verde.
Yes. Já estou com 4, mas. Gajo aqui. Eles construíram por cima da Clock Tower. Apanharam um gajo. Já, eu vi, até tem sniper por isso. Tu acertaste. Easy. Olha, medkit aqui, não sei se queres levar em vez disso. Dos bandages. Vou roubar o loot do gajo que tu mataste. Não levas a mal. Pick target. Olha, está aqui mais medkit. Mais um medkit. We have to move. I don't know. I have one. Did you fall? You retarded. Tenho 360 a 80, faz muito tempo. Anda cá, eu dou-te um cara. Vou-te dar metade da minha madeira e fica sem algo. Acertou na construção, como é que eu estou aqui? Bota aí, Sammy. Ele está a subir, agora vai subir. Oh! Leve it! Leve it! A minha perspectiva, não. I don't know. Flip it while I steal your loot. What? Estás com quantas balas? Estás com quantas balas? 250, queres um bocadinho? Estás um bocado longe de mim. Como é que ele está, mano? That doesn't count. Very cool, that's good. A gaja em Dusty, mas queres já para o círculo? Damos com os dois. I see one guy. Yeah, mas eu já sou mal para snowboard sem split screen. Eu vou puxá-los. Matei esse. Agora é só uma equipa. Fex, então. Matei. Flick, by the way. Quick scope, I mean. Eu não vou levar redeploy, vou levar heavy. Cuidado, círculo. Yeah, se eu levar heavy, não preciso levar bolts. Levo semi-auto em vez de bolt. Big. Estás com quantos kills, by the way? Estou com 4. Gajo aqui, split stream, tentar apanhar.
Apanhou, deixa eu estar. Chegou ao círculo sem levar muito dano. Pois é isso. Ali? Respawn. Eu estou a vê-lo, Doc. Se ele for burro, eu vou conseguir sair para ele agora. Fuck, estava mais à frente, estava mesmo perfeitinho o tiro. Dentro do mall, entrou pela porta principal. Queres ignorar? Oh, ali. CT8 na. Ficaram, recurso a snipado. Yep. Da direita, dentro das casas. E aí em cima da casa. Dentro da casa ali. Matei um. Ali embaixo. Ok, queres fazer o quê? Ok. Está ali um gajo ainda, eu matei o amigo dele. Ele deve tentar fazer reboot, por isso que temos que esperar aqui por ele. Não é preciso ficar, não. Ele tem graft, pistol. Ele desceu. I think. Não, não desceu. Pistol outra vez. Ele deixou o resto para trás. Ah não, está ali atrás da parede, até. Okay. É que não está a ver. Olha, eu quero matar aquele gajo. O gajo que eu matei aqui em retail. Está agora ali, estou a vê-lo agora. Ele vai fazer reboot. Reboot van, está lá um gajo. É, yeah, está mesmo aqui. Gotta deal with this one, sorry dude. Há aqui minis, eu posso levá-los, não sei se precisas. Anda para dentro, anda para dentro. Eu ponho um launchpad, sobe aqui. Eu gastei o meu slurp há bocadinho. Porque eu levei um tiro de 75. Olha, gajo aqui. E mais um aqui, filha da mãe. Dentro do arbusto. Eu sei, só que estava um gajo a aterrar dentro do arbusto a olhar para mim. Olha, minis aqui, toma aqui. Queres levar a cura? Até. Eu tirei o shield todo dessa gaja. O gajo está-te a seguir, cuidado. O gajo não está a voltar contra. Há gajos tipo em Lonely a aterrar agora. Cuidado. Com as tuas costas, estás posto? Estás a dizer foi? Ai caralho, já não. Destrói um outro pet se conseguires. Esquece, esquece, já não vale a pena. O aim assist não dá jeito nenhum para snipar no ar. Ora, tu precisas de materiais ou estás bem? Está a gajo aqui, vai lá.
Há bocado o sniper é um gajo de arbusto com uma anti-grapple, com uma heavy sniper, por isso. Feels bad. Pois é, isso, eu estou a tentar flanquear, se vocês me verem. Ela está aqui. Sniper, sim. Não, alguém picarteou alguém aqui dentro. We're talking about different people, olha onde é que eu estou. Killing people. Fish you top. Eu estava a tentar usar um launchpad, eu muito bem. Plunge that bitch. Somewhere over the rainbow. Aqui. Ela edita bem rápido, mano. Não deixa esse launchpad de abrir, senão esta gaja vai bazar. Ela tentou duas vezes, eu busquei ela. Ela está aqui. Vem aí, por isso. Vem aqui. Minis aqui. So much fucking damage. Switch. I do got some crap. Killed it. Despacha-te, tens 40 segundos. Menos que isso, mas sim. Give me a second. Olha, toma aqui uma trap. Gás aqui. Olhaste, ficou de baixo. Bem, só falta um. É aquele gajo dá bocadinho. Estou muito mal metido. Estás a brincar comigo. Ele começou a tomar o map sem querer, bem burro. Vou. Pim! Ai, cara. Não é só um, cuidado. Riftou um. Eu vou riftar também. É os últimos gajos. Eu estou mesmo por cima de um deles, não vou largá-lo. Eu não sei do outro. Já snipaste? Não. Almost died. GG. Fiz 8, fizeste quantos? Isso aqui é mesmo um modo de jogo para nós, mano. Tenenenenene. 29% de accuracy, e tu? Fiz 18 hits. Filha da mãe. Fiz 18 hits, 0 headshots. So you shot 100. 45% de accuracy. Disparaste 100 balas e acertaste 45. Penny.